Gente, boa tarde a todos. Vereador Dário Valmir, munícipes aqui presentes e aqueles que estão nos vendo pela internet. O município ativo em primeiro deste fazer a audiência pública referente à Lei de Diretrizes Orçamentárias do Exercício Financeiro de 2019. O município vai estar explanando basicamente quais serão para o exercício de um ano. Agora estamos realizando a audiência para orçamento. Então, o orçamento público, ele tem tem no texto constitucional a previsão de três leis, iniciativa do Poder Executivo. Primeiramente, o plano anual, que visa o planejamento para essas metas, ao longo de 4 anos, a LDO, a fim de orientar, a lei de direito, a fim de orientar as políticas, a lei de orçamento a executar a partir das metas alcançadas também na LDO. Também ressaltar que a forma de envio legislativo e a forma de aprovação dela, a princípio, essa até a entrega até o dia 31 de agosto, a partir do primeiro mandato. Na sequência, a lei de diretrizes orçamentárias a cada exercício até 30 de abril. A lei de orçamento até 31 de agosto de exercício. A Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2019 do município vai se concentrar de forma consolidada. Quais seriam? A administração direta, que é a prefeitura, a administração direta também com o poder legislativo, que é a Câmara, e o Caixa de Previdência, que é o CAPES Irati, que é a autarquia, como a administração indireta. Então, esses três órgãos formam a LDO de forma consolidada. Vai haver a consolidação delas para poder estabelecer. Então, como vai ser a metodologia utilizada para a projeção da LDO? Então, aqui, a princípio, essa audiência pública visa ter sugestões antes da gente fazer a finalização de como que vai ser os procedimentos, as metas, a fim de casar o orçamento de 2019. Então, a princípio, ajuste das receitas com base na arrecadação atual, né? Exercícios anteriores, projetadas de 2018 a 2021. As expectativas de arrecadação conforme a base de cálculo do INPC, o aumento do total da arrecadação do sistema de arrecadação municipal, isso vai ser analisado e avaliado, como também o crescimento da economia em forma geral. As despesas, elas ficarão da seguinte forma, fixadas conforme as receitas assim previstas, de acordo com o que está contido no PPA e na LDO. Assim para frente, as atualizações necessárias de acordo com as recentes mudanças. Então, eventual mudanças que vão sendo ocorrido, vai se fazendo também essas alterações. Gráfico, né? O processo do planejamento. Então, foi feito o PPA de 2018, 2019, 2020 e 2021. Agora estamos na LDO de 2019. Vai estabelecer as despesas projetadas e as receitas também. Conforme ele estabelece embaixo, a prefeitura, né, 167 milhões. 172.818.78, a Câmara de 4.641.156.40 e o CAPS Irati 14.811.847 reais. E essa projeção é para que acompanhe a Lei do Orçamento de 2019. Então, ali só o gráfico para mostrar qual que é os procedimentos, tanto do PPA para consolidar o LDO e, subsequentemente, a Lei do Orçamento em cada ano.
Então, aqui, falar um pouco caso para 2019. A receita foi projetada da parte da prefeitura e da Câmara consolidada, porque a Câmara ela só realiza a interferência financeira, né? Receita própria. Então, no montante de 167.078 a prefeitura e a Câmara, formada de 4.156.040 no total de 171.812.975 centavos. A receita da CAPES Irati, que é uma autarquia da Caixa de Previdência dos Servidores Públicos de Irati, será uma receita de 14.811.847 reais, como também é uma haverá uma despesa do mesmo montante, com despesas com as próprias aposentadorias, benefícios. Então, vamos falar a projeção geral do orçamento. Então, a prefeitura, com a consolidação da receita, com a prefeitura, a Câmara e a Caixa de Previdência, ela terá de receita R$ 186.624.822,18, como também foi projetada a despesas de igual montante, do qual, não consolidando elas, a Prefeitura terá uma receita de R$ 171.812.975,18 e a despesa dela R$ 167.172.818,78. A Câmara ela não há receita, né? Ela recebe por meio de transferência financeira da Prefeitura, mas haverá uma despesa projetada de R$ 4.640.156,40. E o Caixa de Previdência Diretiva, o CAPES Diretiva, terá uma receita de R$ 14.811.847,00. Como também uma despesa de igual montante. Então, aqui eu vou falar só um pouco da parte da despesa, classificação delas. No caso, a gente classifica as despesas como despesas correntes e despesas de capital. No caso, as despesas correntes são gastos de natureza operacional, né? Para a manutenção das atividades de cada órgão. Como exemplos ali, colocamos o pessoal em cargos sociais, no caso, os salários. Os encargos trabalhistas, os juros e encargos da dívida, caso empréstimos, né? Agência de fomento, e outras despesas correntes da atividade do município, da Câmara. E despesas de capital, que são gastos realizados com o propósito de criar novos bens de capital, aquisição de novos bens. No caso, são investimentos, como compra de terrenos, equipamentos. Como também formas diversos para a atividade necessária do município em geral. Aqui vou falar um pouco da composição do Fundeb. O Fundeb é uma transferência governamental e institui o pagamento dos professores, né? Ela vem através de receitas e transferências constitucionais, que no caso, de participação do município, a FPM, o ITR, Imposto Territorial Rural, a LC, a Lei Complementar 87, referente à ICMS de desoneração, o ICMS, o Circulação de Mercadorias e Serviços, o IPVA, com Imposto sobre Propriedade de Veículo Automotor, o IPI Exportação. Então, o que deriva? A junção de todas essas receitas, ela se dá centrada junto a uma conta bancária no Banco do Brasil, o qual ela faz a retenção de 20% desses valores. E esse 20% é transferido para um fundo, que a partir de um outro rateio que o governo federal ou estadual realiza através dos números de matrículas de alunos dentro do município, para poder retornar o valor, né, do Fundeb, de forma já concreta e encerrada. Seria essa a forma de cálculo do Fundeb.
assim, a obrigatoriedade da aplicação do Fundeb, né? Então, a receita do Fundeb em si é 60% da remuneração dos profissionais do magistério e 40% das despesas com manutenção de desenvolvimento do ensino. Então, essa é a forma da obrigatoriedade, de forma que tem que ser aplicada o valor que recebemos do Fundeb. Programas da Câmara Municipal, no caso. Estamos referindo à adequação do equipamento da Câmara, dado legislativo municipal. São os programas estabelecidos na LDO, ou vai estar contemplando todos os valores, despesas. No momento, são essas três programas que tem a Câmara Municipal não, até o momento. CAPES diretido, caixa de depósito. Então, também com programas, encargos previdenciários da administração, encargos previdenciários administrativos e a reserva de contingência da caixa de previdência. E programas da prefeitura municipal. Programas da prefeitura municipal são vários, né, dentro dos quais está estabelecido o gabinete do prefeito, secretaria de administração, anos, todos os programas satisfeitos. Atividade do Departamento de Recursos Humanos, a parte do Departamento de Administração Geral. Essas fazem parte da composição. Também a Secretaria Municipal de Fazenda, os programas, parte de atividades do Departamento de Administração, da Contabilidade, as composições de tesouraria de Secretaria Municipal também de Educação. Quem está aqui? Só para a escola do fundo. Da creche lá da infância da Ave Rebunda. Manutenção da parte do ar, programas municipal de educação. Aqui agora são alguns projetos que estão contemplados na saúde. Qualificação de UBS, a parte de reforma das bases de saúde. A parte de administração da saúde, saúde mental, parte de sistema psicológica. A unidade de pronto atendimento da UPA. E manutenção do Conselho. Bem, vamos agora para a Secretaria de Arquitetura, Engenharia e Urbanismo. Projetos de estudo técnico. Secretaria Municipal de Assistência Social. Casas da Cultura. Programas de gente. Asilo. Parte da Secretaria de Serviços Urbanos. Formas de prédios públicos. A acessibilidade urbana. Ampliação de forma de construção de praças. Sinalização de. Secretaria de Planejamento. Caso contrário. E administração a Secretaria de Agricultura,
convênio microbaceta aí. Tá? Ouvidoria pública municipal, o programa. A própria ouvidoria. A Procuradoria Geral. Dados da. A Secretaria de Comunicação Social tem dois programas também. Prensa. Mais. Realizadas. Secretaria da Cultura. Quatro programas. Histórico. Ação. Cidade do Controle Interno. Dado do Controle. A Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Dados do Fomento. Dados do Progrito. Dados do Departamento de Turismo, Portal Turismo, projetos de ciência. Agora, na Secretaria de Tecnologia, manutenção da coleta de lixo, destinação do final. Programas também na parte de ação e serviço. Daria equipamentos. Construção de pontos, manutenção de estradas rurais. Lá do outro. Secretaria Municipal de Esportes e Lazer. Formas de áreas de lá. Venha, já estou brincando com o esporte que está. Atividade da Secretaria de Esportes. E a Secretaria de Segurança Pública. Própria atividades da Secretaria. A parte do Departamento de Trânsito. A Guarda Municipal, a Senadoria da Defesa, dados do Pão da TIP. Programas da Secretaria Cargos gerais do município. Programação cargos da pagamento. Cai. Contribuição para a formação do PASEP, precatórios judiciais, diversas. A reserva de contingência está contemplada. E aqui eu vou falar só um pouco quais obras está realizando. Realizar a creche da Vila São Paulo, a creche do Dale Grave, Rio Bonito, ali junto com as das leiteiras. Também está sendo realizada as drenagens da Rua Carlos Tom Pereiras. Dados. A obra. As quadras poliesportivas, Antônio, Praça Edgar Andrade, parte do Centro Cultural do Guamirim, Federal. A pavimentação. A pavimentação do Guamirim. No Ministério da Cidade, sendo realizada. Pavimentação da Rua Daniel Moreira,
da Rua das Acácias e da Caetano Zarpelon. Pavimentação de pedras irregulares em Governador Ribas. A Praça do PEC. É da Cultura. Salas de aula de São Miguel do Itapará, do município. A UPA, Horas, Área de Saúde, a Fundo, a UBS, Unidade Básica de Saúde, Joaquim Zarco, Programa do Fundo, Área da Saúde. Barracão de reciclagem da Vila São João, a pavimentação da Rua Ametista Pacífico Borges, reestruturação da Casa da Cultura, nada com pavimentação do bairro Camacuã, é no Ministério das Cidades, está elicitado ali. A drenagem Gabião na Rua Jornalista. Drenagem na Rua Gabião e a Rimo na Rio das Antas. Casa Small. Dado ainda. É a pavimentação da Rua Jornalista José da Silva. Legal também. Dado. É a pavimentação dos bairros Marcelo e Santo Tom e Jardim Planalto. Projetos complementares no centro de eventos. Plano de macro drenagem urbana. Bem iniciado. Serviço de manutenção e reparos de bens públicos diversos. Tem por recursos próprios, né? Serviços de manutenção de calçadas e recursos próprios. A forma do chafariz da praça Teuvina de Andrade também por realizado. Obras em 10 quilômetros da estação de rede de esgoto. Tá? Centro da Juventude. Bem. A obra sendo Edu. É, a pavimentação da estrada de Gonçalves Júnior, Avenida Estadual. O pronto atendimento do Ildefonso Zanetti. Vai ainda. Então, no caso, a drenagem do Rio das Antas, bem com recurso. Aquisição da escola da Vila Nova. A aquisição do terreno ainda está dando isso no município. Vai ocorrer a construção do Vila Nova. Obras em projeto. Aqui é o Parque da Vila São Paulo. O centro de eventos do pavimentação da rua. A pavimentação de luz. A pavimentação do riozinho. A quadra na vila. A pavimentação da lagoa. A reforma da quadra da Vila São João, a reforma da quadra do, a reforma da quadra do Jardim, a reforma do, a revitalização do parque aquático,
sobras em... da ação e nos prestigiar, nos dar sugestões. Isso é uma ferramenta muito importante para elaborar a continuidade da LDO. Eu deixo aberto. Primeiramente, agradecer ao Radamés pelas explicações. Dúvidas e sugestões, creio que não há, sendo que está aqui no plenário o secretário Valmir, e os internautas que tiverem dúvida ou alguma coisa referente a isso, podem entrar em contato com o próprio Radamés ou com a secretaria, né? Lembrar também aos internautas que a lei das diretrizes orçamentárias, da LDO, a apresentação dela é anual e obrigatória. Mas é a única, não digo que é a única chance, mas é uma excelente chance que, além de ser obrigatório por lei, é a chance que o cidadão tem para sugerir, melhorar, questionar, duvidar. Afinal de contas, o que ele sentir-se necessário, sendo que essa lei estabelece a obrigação da audiência pública, justamente para o cidadão ter acesso ao que está acontecendo no município em relação aos projetos de 2019, e que, com certeza, que infelizmente, não temos esse feedback no momento. Lembrando também que essa é a primeira de duas audiências que faremos. A próxima é na quinta-feira agora, às 13 horas, aqui na Câmara mesmo. Creio que é o Radamés que vai continuar com a explanação, né? E para, principalmente, para tirarmos dúvida, o cidadão, o político, o munícipe, o interessado no bem da cidade, venha à Câmara para questionar, para sugerir, para criticar e assim por diante, como determina, como é um direito nosso de cidadão, de político e de participante da atividade social pública. Então, mais uma vez, eu quero agradecer ao Radamés. Deseja falar mais alguma coisa, Radamés? Primeiramente, muito obrigado. Falando dessa pública. Lembrando também que nós estaremos na quinta-feira fazendo a segunda audiência, às 13h, conforme você frisou. E a gente está sempre à disposição. Às 13? Às 13 horas. Nós estaremos sempre à disposição ali no município, no departamento, para poder suscitar as dúvidas, sugestões, porque é o momento é agora, para poder ter mais sugestões, a gente poder fechar de uma forma legal e participativa da comunidade, como também nobres vereadores, e agradecer novamente o espaço. Muito obrigado. Perfeito. Bem, então nós que agradecemos, em nome da Câmara, agradeço mais uma vez ao senhor Radamés e ao senhor Valmir, da Secretaria, representando a Prefeitura aqui, e aos internautas que estão nos ouvindo, e declaro encerrado, e boa tarde a todos, e obrigado pela audiência, e principalmente para o setor executivo, para o executivo que veio nos esclarecer a respeito da RDO 2019. Boa tarde a todos.